You're like a ghost in my mind. I can't escape you. I need to believe it was right letting you go. 'Cause you're like a ghost in my mind. I wanna escape you. But I do not believe it was right letting you go. I can't stand the thought of losing you. Tell me, do you... Fala, bom dia, pessoal! Mamãe tá ligada no 220 hoje, viu? Mamãe já lavou lá fora, eu tava aqui só observando mamãe trabalhando. É. Tô nervosa, sabe por quê? Porque eu quero comer. Ó, tá na hora de almoçar. Olha, a mamãe vai começar mais um vlog. E daqui a pouquinho a mamãe aparece. Né? Olha, gente, querendo levantar já. Bom dia, pessoal. Bom dia, quase meio-dia, né? Mas é porque eu já tive que sair de manhã, já cheguei lavando sacada. Agora esse ser humaninho aqui acordou. Vou dar um tempinho, vou dar almoço pra ele. E bora continuar aí o nosso dia. Já, já eu apareço pra vocês. Um segundo que eu vou ali. Olha, olha. Vou ter que abaixar esse berço no nível do chão, é? No nível do chão. Você não tem vergonha, não? Criança. Você vai cair, criança. Ai, só por Deus, hein? Deixa eu mostrar pra vocês que a Karina tá limpando o quarto dela. E olha quem tá aqui. Oi, gente. Limpando o quartinho dela, ajeitou, ó. As coisinhas, vai dobrar essas cobertas, né, menininha? Aí, gente, eu já ajeitei aqui o guarda-roupa. Na verdade, eu tô terminando de organizar, né? Mas aí depois eu mostro pra vocês como ficou a organização, tudo certinho, tá? Tudo bonitinho. Eu ia filmar organizando, mas... é muito estreito aqui, ó. A câmera ia ficar muito em cima, assim, sabe? E aí não ia ficar legal. Então, depois eu vou mostrar pra vocês, ó, tudo como ficou organizadinho que tem em cada caixa, tá? Então, agora eu vou dar almoço pro Arthur. Se ele cooperar, eu mostro um pouquinho pra vocês. A sopinha dele, gente, eu já compartilhei ontem lá no Instagram, tá? Esse vídeo é em tempo real, porque, ó, hoje é terça-feira e... hoje é terça, né, filha? É. Hoje é terça. E esse vídeo, com fé em Deus, vai ao ar amanhã. Então, tá em lá... nos destaques, as sopinhas do Arthur, tá como introdução alimentar. Mas eu vou ajeitar ele aqui, vamos ver se ele deixa gravar, né? Ó, gente, vou mostrar a sopinha do Arthur. Vocês ignorem minha unha, porque, ó, eu saí com meu pai, tava no carro, comecei a tirar o esmalte, aí que nervoso, gente. Não gosto não, mais tarde eu vou tirar, não gosto de unha assim, não. Ou tem que tá pintada, ou tem que tá sem tá pintada, né? Aí, ó, o que eu fiz? Eu coloquei nesses potinhos aqui... antes eu amassava antes de colocar, agora não. Então aqui tem frango, mandioquinha, abóbora, batata doce e brócolis, tá? Então tudo aqui. E aí que eu faço? Esse potinho aqui eu ponho pra esquentar em banho-maria. Depois eu viro no prato e amasso com garfinho assim, bem pouquinho, tá vendo? Porque eu já corto em pedaços bem pequenininhos, ó, tá vendo? Ó como fica bonito, ele tá gritando lá no berço. Caio tá lá com ele, tá, gente? Fiquem tranquilas. E aí eu ponho assim. E aí a sopinha que eu fiz ontem deu pra ele almoçar e jantar. E aí rendeu mais 4 potinhos desse. Então hoje ele almoça e janta, amanhã ele almoça e janta. E depois eu já faço uma nova. Mas vocês podem ver que fica bem fresquinho, ó. Eu não tô congelando mais. Eu tô deixando ali na gaveta da geladeira pra ficar mais conservadinha, né? E ó, ficou bem legal. O horário dele almoçar, gente, é entre 11h30 e meio-dia. E a hora do almoço, entre 6h30 e 7 da noite, tá? É, eu vejo, eu sinto mais a hora que ele tá com fome pra poder dar. Eu evito dar quando ele tá com sono, sabe assim? Porque aí ele não come. Então agora ele dormiu, ele acordou, tá bem despertadinho. Aí agora eu vou dar o almoço pra ele. Então, bora esquentar isso aqui e chamar ele, né? Pôr ali na cadeirinha e dar o almoço dele. Porque daqui a pouquinho também a gente tem que almoçar. Bom, gente, já esquentou aqui a comidinha do Arthur. Aí eu virei aqui no pratinho dele, ó. E eu vim aqui, ó. Só dou só umas amacetadinhas, sabe? Só pra não ficar os pedaços grandes. Mas eu deixo cozinhar bem. Pra ficar bem molinho. Então eu ainda tô assim... eu amasso um pouquinho. Ele já tá na idade de tá mastigando. Então assim, não, eu não trituro muito não, tá vendo? Os de baixo são mais grossinhos. Mesmo ele estando na idade, gente, eu ainda tenho um pouco de receio, né? Então... eu faço do meu jeitinho, lembrando que esse é o meu jeitinho de fazer, tá? Então, de repente, seja diferente do seu, não tem problema. Esse jeitinho aqui tem dado super certo pra mim, ele gosta bastante, tá bom?
Mas qualquer dúvida que vocês tiverem, pode deixar aqui nos comentários que na medida do possível eu vou respondendo. E aí fica assim, tá vendo? Ó, pedaços grandes misturado com purezinho. E vamos dar almoço pra ele. Wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing it should have been you. Another time, another place, I just know it could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the ground is shaking. Could be a phase, but it feels like it will never go away. Until we make up, I can't be myself. I never knew how much I needed you. Should have been you. Another time, another place, I just know it could have been you. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do, 'cause it should have been you. Olha quem papou tudo. Quer pegar a colher? Pega. Isso. Papou tudão, foi, filho? É. Ó a sujeira. Agora eu espero ele um pouquinho a comidinha descer. Às vezes eu dou um suquinho de laranja lima. Aí às vezes, que nem ele comeu tudo, né? Mas às vezes quando ele não come tudo, aí eu dou meia bananinha. Ou então dou mais tarde. Aí eu vou esperar ele descansar um pouquinho a comidinha. Depois eu dou um banho nele. Que aí ele vai dormir o soninho da tarde dele, que é o sono mais longo. Que é o soninho que eu faço mais coisas, né, aqui em casa. Agora eu vou pôr ele pra brincar ali um pouquinho. Limpar essa boca, né? Que boca é essa, suja? Que boca... Que sujeira? Que sujeira é essa? É, vamos limpar essa boca? É, filho. Ó, tá conversando com a colher. É. Comilão, ó, comilãozinho. Tava boa a comida dele, filha? Tá. A Karina, onde que ela tava fazendo, ela tava lavando louça. Ela, nossa, que comida cheirosa. Eu falei, vou dar pra você experimentar. Aí agora ela experimentou, ela amou. Tá uma delícia mesmo, gente, não tá, filha? Tá uma delícia. Você gostou, filho? Tu? Tutu. Tá olhando pra irmã. Ei. Tá gostoso? Apaixonado. Né? Vamos limpar essa boca, que eu preciso dar comida pros seus irmãos, não tá com fome, filha? Tô. Tá? Então, vai dar comida. Hoje nós vamos almoçar o resto de ontem. Porque eu ia fazer almoço mais incrementadinho hoje. Mas eu tive que sair com meu pai pra resolver as coisas e não deu tempo. Aí eu vou fazer janta. Mas eu prefiro fazer janta, porque aí o almoço é mais corrido. Principalmente porque eu já tenho o quê? Uns 40 minutos, filho, cuidado. Uns 40 minutos que eu tô aqui dando comida pra ele. A gente tem que ter paciência. É a hora que eu tiro, assim, sento. É a hora que eu mais descanso. Porque aí eu vou dando comidinha pra ele. Você olha ele aí, filha? Uhum. E aí eu vou dando comidinha pra ele e vou descansando aqui minhas perninhas, né? Então, às vezes, eu prefiro fazer janta, cuidado. Pra, na hora do almoço, eu tomar... Não pode bater na irmã. Eu tô mais tranquila. Então, eu vou esquentar ali a comida pra eles. E aí, eu volto falar com vocês, tá bom? Vamos limpar essa boca? Vamos?
Boa tarde, apareceu a Margarida, né? Por que que eu não apareci antes? Porque eu não tinha passado corretivo ainda, gente. Estava com as minhas olheiras desse tamanho, não sou obrigada, né, a aparecer com olheiras aqui pra vocês. Hoje, gente, meu dia tá tão corrido, que eu levantei, tive que sair com meu pai rapidinho pra resolver umas coisas. E o meu pai, gente, ele é uma pessoa que ele fala assim: vamos ali no banco, vamos ali no caixa eletrônico. Aí ele vai ali, ele passa lá e ele passa acolá. Eu fiquei quase 3 horas fora de casa, só dele resolvendo os BOzinhos dele e me carregando junto, sabe? Mas tá bom, cheguei com sangue nos olhos, né? Já fui lavando a sacada, lavei tudo. Tudo lá fora, porque assim, eu quero fazer uma faxina, então eu quero começar já lá de fora, já deixando tudo limpinho. Tava um pó, sabe aquele cheiro de pó? Tava um pó. Então já fiz isso de manhã, né? Já cuidei do Arthurzinho, já lavei louça não, já lavei, tô lavando uma máquina de roupa. Não sei se vocês estão escutando o barulho da máquina. E é isso, gente, agora eu vou enfrentar, porque assim, Arthurzinho já almoçou, já tomou banho e já dorme. E agora eu vou enfrentar uma pia de louça, por quê? Porque ontem eu não lavei louça, assim, gente, ontem eu não dei conta. Eu até falei lá no Instagram, inclusive, se você não me segue, segue lá, porque lá eu vou contando as coisas que tá acontecendo aqui. E eu não dei conta, gente, ontem ficou o dia inteiro pra organizar aquele guarda-roupa das crianças. E minha casa estava de ponta cabeça, na verdade ela ainda estou me reorganizando, né? A pessoa que terminou a obra do banheiro, aí começou a obra ali do cantinho, do home office novo, aí já mexeu no quarto das crianças. Gente, eu emendei uma coisa na outra, minha casa tá de ponta cabeça. Por mais que eu arrume, porque eu nem parece que ainda não consegui colocar tudo em ordem, né? Mas vai dar tudo certo. Então, assim, gente, a minha pia está lotada. Tem louça de ontem, de hoje e de agora do almoço. O que que eu faço? Nada. Não vou fazer nada. Vou sentar e vou lavar. Sentar não, porque eu vou botar pra lavar sentada. Eu vou lavar. Então tem dias que não, a gente não dá conta, né, gente? Uma coisa que eu gosto muito é de dormir com a cozinha limpa, porque no dia seguinte dá tudo certo. Mas ontem eu estava arrasada de canseira. E o Cleiton tá assim, né? Um dia ele trabalha em casa, aí um dia ele trabalha na empresa. A empresa dele já, assim, tá, trabalha um pouco em casa, trabalha um pouco em home. E ontem foi o dia que ele foi pra empresa. Então aí quando ele chega, eu deixo ele de boa, aí ele olha o Arthur pra eu fazer as outras coisas. E como tinha bastante louça, quando a pia tá muito cheia, assim, eu não gosto de deixar a Karina lavar, porque eu tenho medo. Eu gosto que ela vai lavando loucinhas pequenininhas, né? Mas ontem, como ela me ajudou muito a arrumar o guarda-roupa, então acabou que, enfim, né? Tem pra... Colega, tem louça pra lavar, tem comida no bucho que nós comemos, não tem? Então, chega de reclamar, bora lavar essa louça. E eu vou mostrar depois como ficou a organização do guarda-roupa. Mas primeiro, eu vou lavar a louça. I'm out of reasons, I'm out of rhyme, but I'll only tell you that I'm out of time. I'm sick of love songs, I'm tired of this, and I wanna tell you straight just like it is. You're watching me like you want me, but you're still holding back, still holding back. It is, and open my heart like you're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless. The deal, 'cause I want you to show me what you feel. You're watching me like you want me, but you're still holding back, still holding back. Honestly, you're annoying me with the way that you keep playing. Show me your love like it is, like it is. And open my heart like you're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love.
your fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless. Pronto, pessoal. Cozinha ajeitadinha, ó. Chão limpinho, troquei o tapete, né? Tapete de cozinha tem que trocar quase todo dia, né, gente? Ó, a pia também tá limpinha, ó. Passei água fervendo, né, no paninho, na buchinha. Agora deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Vocês viram que eu coloquei água fervendo aqui, o que acontece? As coisinhas do Arthur, gente, eu sempre lavo junto com a louça nossa mesmo, normalmente. Ó o Nino chorando. Ele quer entrar lá na minha mãe. E aí, o que acontece? Eu ponho tudo nesse potinho aqui depois, e aí eu vou jogando água fervendo. E aí, eu tenho esse negocinho aqui, que é de escorrer pra copo. Que foi, Nino? Filha, vê ele ali, vê o que, que ele quer. Aí, o que, que eu faço? Eu ponho aqui, ó, depois pra ele ir secando, natural, tá vendo, ó? Gente, isso aqui foi muito baratinho, sabe? Em lojinha, eu comprei lá naquela lojinha Progresso, que eu já fiz vídeo aqui pra vocês. Paguei R$6. E eu fui ver um desse de bebê, gente, era R$50. Fala sério, né? Faz a mesma função. E aí eu vou colocando aqui, ó, só pra ir secando natural, né? Pra eu não passar o pano. Aí eu tiro aqui a aguinha, deixa eu só tirar o biquinho aqui. Ó, vou tirar a aguinha aqui. Aí eu deixo secando aqui. Aí quando é de tarde, depois que tiver seco, eu venho pra essa caixinha organizadora que eu tenho aqui, ó. Que é só com as coisinhas dele, tá vendo, ó? Só as coisinhas dele. Tudo que tá aqui já está esterilizado. Então eu deixo aqui, ó. Ela é toda abertinha, tá vendo, ó? E aí então não fica nada abafado lá dentro. Se por acaso ali ficar alguma gotinha de água, não tem problema porque vai sair, né? Então essa caixinha aqui em cima, ó. Se vocês verem essa caixinha aqui no vídeo, é as coisinhas do Arthur que já estão prontas para uso, todas esterilizadas. Então daqui, né, que aqui vai secar agora naturalmente. À noite, quando eu vim fazer janta, aí eu já tiro e coloco aqui na caixinha dele. E agora, deixa eu aparecer para vocês. Sujeitou os cabelos. Eu gosto dessa luz aqui da janela da cozinha, ó. Dá um brilho. Olha os meus cabelinhos, gente. Ó, eu não falei pra vocês aqui no YouTube, falei só lá no Instagram, né? Esses cabelinhos aqui é da amamentação, ó. Maternidade, gente. Aí agora, né, caiu, né? E agora tá crescendo. Então, como essas duas semanas eu fiz escova, parece que destacou mais, né? Quando tá enroladinho, ele fica mais enroladinho aqui, né, gente? Grudado na cabeça. Aí, como eu fiz escova, ele fica assim, ó. Eu passei no creminho pra baixar, mas não tem jeito, né? Mas, ignora. Agora eu vou mostrar pra vocês, gente, como ficou a organização do guarda-roupa das crianças. Lembrando que eu ainda vou mexer em alguma coisa, mas eu vou mostrar pra vocês mais ou menos como ficou até agora, tá bom? Bom, pessoal, aqui temos um Caio. Diga oi. Oi. Boa tarde. Boa tarde. Você é um menino tímido, mas você é um menino educado, não é mesmo? Uhum. Então diga boa tarde novamente. Boa tarde. Ai, filho. Bom, gente, aqui ficou o guarda-roupa deles. Deixa eu só fechar aqui que eu tava tirando uma foto pra fazer a capa do vídeo. Então, se você não viu o vídeo anterior mostra a montagem desta belezura que nós recebemos lá da Bebê Gente Grande. Lembrando que tem cupom de desconto que vale até dia 30 de julho. Kdecora 5, C maiúsculo, você ganha 5% de desconto. E também tem cidades aí que tá com frete grátis, tá, gente? Então corre, amiga. Porque frete grátis é tudo de bom, né? E ó, esse é o modelo UD. Qualquer dúvida referente ao guarda-roupa, só assistir o vídeo anterior que eu mostro tudo no detalhe, montagem, tudo. Tem metragem, tem link pro site, tem tudo, tá bom? Então, falando de novo, por que que eu não mostrei pra vocês organizando? Porque o espaço é pequeno, tá vendo? Inclusive, precisa até tirar a escada ali, porque a pessoa é muito grande, né? Precisa de escada. Bom, vou começar desse lado de cá, melhor. Ó, eu tentei dividir... Ó, o Arthurzinho já acordou, gente. Eu tentei dividir pros dois,
da melhor forma possível, né? Porque esse guarda-roupa tá dividido por Caio e pra Karina. Então, o que que eu fiz? Essa parte aqui, vocês lembram que ela tinha uma prateleira aqui, né? Ficava, os vestidos dela ficou tudo emboladinho assim, sabe? E como ela era removível, ó, ela tem isso aqui, ó, tá vendo? Eu tirei, encostei ela aqui no cantinho, ó, não tem perigo de cair, tá, gente? Tá bem encostadinha. Eu tinha colocado ela aqui, mas ficou feia, sabe? Ficou metadinha assim. Aí eu encostei ela aqui, então não tem perigo de cair, porque a hora que eu decidi mudar, eu só colocar ela no lugar. Então aqui eu coloquei as roupinhas da Karina, né, dividido por vestidos, aqui tem os coletes dela, vestidinho assim, que nem esse aqui, tomara que caia, eu tive que dobrar, então ficou curtinho. Então ficou assim, ficou os vestidos mais compridos. Eu ia ajeitar por cor, mas aí ia misturar os assuntos, sabe? E aí ia ficar assim, tipo, sobe e desce, sobe e desce. Então eu preferi dividir assim, vestidos, coletes, né, esses assim de pelinho. Aí aqui tem camisas e jaquetas, tá vendo? O Arthurzinho grita neste momento. Aí aqui eu tenho duas caixinhas organizadoras, que já era do guarda-roupa antigo. Uma ela guarda calcinha e a outra ela guarda meia. Meia fina, meia, sabe assim? Então ela já sabe qual que é, eu deixei aqui, né? E ficou legal. Aqui em cima, eu deixei essa caixa só para os lençóis deles. Então tá lençol e fronha junto. E coloquei um sabonete de erva doce da Natura. A gente fica muito perfumado quando você vai usar o lençol. Tá cheirosíssimo e ele não transfere nenhum tipo de oleosidade pra roupa, pro lençol. Então fica a dica aí pra vocês. Eu já tinha dado essa dica em algum vídeo, mas eu não me lembro qual. Aqui nessa caixa eu coloquei luvas, toucas, cachecol, tudo que é inverno, sabe? Coisas que a gente não usa com frequência. Eu ainda vou etiquetar, mas como eu ainda estou me decidindo como vai ficar a organização, a princípio eu fiz isso, então como eu sei o que tá ali, então eu não coloquei etiqueta ainda. E lá em cima, daquela caixinha menor, eu coloquei biquínis, tá? Essas caixas organizadoras, gente, a maioria das vezes eu compro no Mercado Livre. Porém, que nem essa grandona aqui, ó, é lá da Lojão Dois Irmãos, que eu fiz um trabalho com eles no sábado. Eu mostrei lá no Instagram, Lojão Dois Irmãos. Eu vou deixar aí na tela pra vocês. Essa caixa tava em super promoção, gente. Tava, se eu não me engano, por R$27 e ela é bem grandona, ó. Bem grandonona, ó. Tá vendo, ó? Deu pra colocar todos os lençóis e fronhas deles e fica super organizado. E tinha também essas outras opções, tinha essa pequenininha aqui, ó, várias cores. Inclusive, eu gravei um tour da loja bem completão, logo logo vai no canal aí pra vocês. Então fica mais fácil pra vocês conhecerem, né, quem é aqui de São Paulo, Zona Leste, vai poder ir lá pessoalmente. Então eles têm muita caixas organizadoras, vale super a pena. Inclusive todas essas que eu tô mostrando pra vocês, eles têm lá em várias cores. Tipo, todas as cores do mundo eles têm, de verdade. Não tô falando demais não. Vi caixa tipo laranja, verde escuro, verde claro, verde limão, sabe? Umas cores assim que a gente não tem costume de achar não. Então é isso, se você quiser caixa organizadora, eles vendem lá. Bem legais as caixas, tá? Aí aqui na primeira gaveta, gente, como são só três gavetas, e aqui, ó, onde está o senhor Caio, vulgo jogador de videogame, eu quero tirar essa mesa e eu quero pôr uma comodazinha aqui de cinco gavetas. Eu tô me programando pra adquirir esta bonita, e aí vamos colocar ali, né, o cantinho dele, tá bonitinho, só que aí em vez de ser mesa, vai ser a cômoda, porque aí eu consigo realocar melhor as coisinhas deles. Mas cai aquele guarda-roupa, é do Arthur, gente, tá com as coisinhas dele, eu já mostrei em vários vídeos, então tá dividido, o que é do Arthur, o que é deles, certo? Aí aqui nessa primeira gaveta eu coloquei as roupinhas da Karina do dia a dia, sabe? Tudo separado por categoria, tá? E eles conseguem manter, tá, gente? Quem dobra a roupa aqui em casa, na maioria das vezes é o Caio. Então ele já dobra separadinho, a gente só vai guardando. E aí, assim, ó, aqui ficaram as blusinhas dela do dia a dia, roupa de ficar em casa mesmo, entendeu? Aqui tem vestido também, aí aqui no meio é short, aqui é blusinha de manga comprida, calça leg e calça um pouquinho mais grossa, tipo moletom, sabe? Aqui na segunda gaveta, eu coloquei as camisetas do Caio do dia a dia. Então ficou aqui manga comprida, né, camiseta de manga comprida, camiseta regata, camiseta normal e aqui os shorts do dia a dia também. Então roupa do dia a dia são nessas duas primeiras gavetas. E nessa última gaveta aqui, mais fácil acesso, né, eu coloquei as roupas da Karina de sair. Também por setor, né, então tem blusinhas, blusa de manga comprida,
leg, short, shortinhos mais estilo alfaiataria, tá vendo? E aqui é também bermudinhas, tá vendo? Então, de sair também tem aqui os vestidos, né? E aqui embaixo, essa gaveta que tem mais roupinha de sair, certo? Então, esse lado ficou assim. Bem organizadinho. Lembrando que essa organização, ela pode mudar a qualquer momento. Ainda tô me readequando, né? E esse lado, deixa eu mostrar pra vocês. Eu coloquei as roupas do Caio. Ainda tem mais camisa dele pra poder colocar aqui no cabide. Os cabides dele, eu coloquei esses pretos, né? Que é cabide já de adulto, porque as camisas dele já são grandes, né? Pra quem não sabe, pra quem tá chegando agora, eu tenho um filho de 14 anos, uma filha de 9 e um bebê de 9 meses. Então, as roupas dele já são grandes, então tem que ser em cabide de adulto. Como vocês podem perceber, ele é igual ao pai dele, ele adora camisa xadrez, né? Então, tá o pai e tá o filho. Aqui embaixo, nós colocamos roupa dele usar em casa, assim, calça de usar em casa. E ali a blusa de frio de usar em casa. Tá vendo? Ainda tem bastante roupa pra tá lavando. Hoje eu tô lavando uma máquina enorme de roupa. Então, ficou meio vazio aqui a parte dele. E aqui embaixo, eu coloquei todos os moletons dele de sair, tá vendo, ó? Então, se ele quiser, ó, é só puxar. Tem uma pilha ali atrás. E essa pilha, eu queria depois, gente, comprar aquelas luzinhas que você bate assim, sabe? E acende. Mas como vai uma quantidade maior, eu vou me programar pra comprar. Não é cara, não. Mas vale a pena, né? Aí aqui desse lado eu deixei as bermudas jeans dele e calça jeans. Tá vendo? Então deixei tudo mais pra cá as coisas dele, gente. Porque como a Karina é mais espiguitada, ela já entra ali e já pega as coisas dela, entendeu? E as dele eu coloquei mais pro canto, porque ele é mais calmo, mais zen, né? Entendeu? Aí aqui nessa caixa eu vou colocar as camisetas dele de sair, ainda não organizei, sabe? Ali só, ali na gaveta é só de usar no dia a dia. E aqui ó, ele vai puxar a caixa organizadora, vai estar as camisetinhas dele de sair. Aqui tem os quadros que a gente recebeu da Furdec pra ele. Depois eu mostro pra vocês com calma, porque eu quero montar um cantinho bem legal, ó. Eles mandaram uns quadros bem legais, assim, do jogo que ele joga, pediram pra ele escolher e tal. Eu achei muito legal, muito carinhoso da parte deles, né? Então depois eu vou mostrar com bastante carinho, tá? Mas eu já vou deixar o Instagram deles aqui, que é onde é a maioria dos quadros aqui de casa, com exceção daqueles lá da sala que são do Extra, tá bom? Aqui nesse ladinho eu deixei as roupas dela de frio de sair. Então tem calça de frio, tem leg e ali atrás blusa. Eu não sei vocês, gente, mas a gente tem essa divisãozinha, assim, né? Roupa de sair, e aí é sair pra qualquer lugar, né? Não é especificamente algum lugar. E tem as roupinhas de ficar em casa, que são roupas... essas aqui, futuramente, serão roupas de usar em casa, né? E aí a gente vai comprando roupa nova, e aí a gente vai doando as que vão perdendo, mas a gente divide, porque senão na hora de sair tá aparecendo doidinho, né? Com a roupa toda feia, cheia de bolinha. Então a gente divide assim, roupa de sair, roupa de ficar em casa. E aqui tá os pijaminhas dela, né? Que ainda eu quero deixar essa parte aqui de uma forma mais fácil acesso pra ela. Porque eu coloquei aqui só pra organizar mesmo. E aqui a gente colocou essa caixa organizadora, que inclusive eu tenho até duas. Aí tá as tiaras, os lacinhos dela, tá vendo, ó? Mas aí eu também preciso organizar melhor, deixar isso de mais fácil acesso pra ela. Eu só coloquei aqui pra não ficar bagunçado. Então, ó, eu ainda tenho, assim, mais espaço ali, tá vendo, ó? Ainda tenho todo o espaço lá de cima, né? Falta organizar ainda os sapatos deles, que eu tô tentando pensar numa forma... eu queria... Eu não sei se eu vou conseguir. Eu queria alguma coisa que pra dividir essa prateleira, pra colocar sapato assim, sabe? Eu não sei, ontem à noite eu deitei e fiquei pensando o que eu poderia fazer, sabe? Fazer de madeira... ou então comprar uns organizadores de armário. Não sei se vocês já viram, que ele é tipo assim, sabe? De plástico. E comprar dois, né? Porque aqui é muito largo. E aí colocar os tênis assim mais separadinhos, depois de higienizado e tal. Enfim, não sei. Tô pensando na melhor forma possível pra poder deixar os sapatos deles aqui. Eu não sei se eu vou guardar em outro lugar. Ainda tô pensando, tá numa caixa ainda. E assim ficou, né? A princípio a organização. Eu achei que ficou bem legal, né? Ah, e cueca e meia do Caio, ele guarda aqui dentro da cama, ó. Aqui, ó, o outro organizador. Tá vendo? Eu tinha desfocado. Aqui ainda vou. Tá vazio esse, ainda vou ajeitar. Meu filho dorme do lado contrário da cama. Caio, por que que você dorme do lado de cá? Coisa de criança. Coisa de criança eu ficava dormindo de ponta cabeça, tipo, pro corpo pra cá. Aí acostumei. Acostumou.
A proteção da cama tá ali, inclusive a blusa de frio jogada ali, né? O que, que você me diz disso? O papel da bolacha ali, a prova do crime, né? É normal, né, gente? O caderno que ele tava estudando de manhã aqui. Desculpa. A meia do rugby aqui, né? Como se estivesse indo... Não, mas essa aqui é a culpa minha, porque eu preciso guardar suas coisas do rugby todo lugar só. Isso aqui é o suporte de TV que eu achei, gente. Acho que a gente vai pôr a TV deles na parede. E aqui, ó, essa parte da cama, ela era aberta. Não sei pra que inventaram esse buraco aqui, gente, ó. Tá vendo? Era um buraco. E aí eu tinha essa prateleira, que era exatamente do tamanho daqui, ó. Tá vendo? Com exceção daqui, da pontinha, que é onde eu peguei o meliante, né, meliante? Que tá começando a puxar isso aqui, ó. Né? O que, que você me diz disso? Ele não. Eu vi, viu? E aí meu pai colocou umas dobradiças aqui e aí a gente fechou. Porque era um negócio inútil, aberto. Eu não sei pra que que fizeram isso. Só pegava pó. Aí a gente fechou. E aí põe as cuequinhas dele ali, as meias. E aqui põe tablet, jogo de videogame, controle, fone, essas coisas. Então esse cantinho que ficou só pra ele guardar as coisinhas dele. E aqui na prateleira tem livro deles e tal. O quarto deles vocês já sabem, né? Tem tour aí no canal já. Mas ficou assim, gente. Eu tô muito feliz e muito satisfeita com esse móvel. Ele é muito cheiroso. Sabe aquele cheirinho de móvel novo? Ai, que delícia. Tô muito feliz. Muito, muito mesmo. Então foi essa organização. Eu ainda vou usar mais, né, as caixas organizadoras pra terminar de organizar. Pra definir como vai ficar. Se por acaso mudar muito, aí nos outros vídeos, nos vlogs, eu vou mostrando pra vocês. Ai, gente, mudei isso, mudei aquilo. Mas a princípio vai ficar assim. Só preciso decidir como eu vou pôr os sapatos. E é isso, pessoal. Essa ficou a organização do guarda-roupa, né? Lembrando que pode mudar a qualquer momento aí. E aí eu vou compartilhando com vocês. Eu já vou encerrar esse vlog, porque vocês já ouviram vários gritinhos do Arthur, né? Ele tá bem... Ele não dormiu muito agora depois do almoço, sabe? Eu vou dar uma atençãozinha pra ele, vou dar um mamazinho pra ele. E ver se ele engata, né, no soninho dele. Já vou editar esse vídeo pra amanhã e pro canal. Eu espero que vocês tenham gostado, né, que eu tenha mostrado aí. Infelizmente eu não consegui mostrar organizando, né, por o espaço ser bem curtinho. Mas é isso, tá bom? Vão vir vários vlogs, né, agora que consegui colocar um pouco as coisas em ordem, né. Então eu quero, assim, daqui pra frente, ver se eu gravo mais vlogs de rotina. Então me conta aqui se vocês gostam de vlog de rotina ou se vocês preferem vídeos de conteúdo. Enfim, o que vocês gostam de assistir aqui no canal. Comenta aqui comigo, porque às vezes é um retorno que vocês me dão e aí eu consigo adequar melhor a minha programação ao gosto de vocês, tá bom? Mas se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, porque se você não ativar o sininho, você não vai receber a notificação, colega. Ativa o sininho, que é muito importante. E aí você já fica inscrita e toda vez que chegar um vídeo novo, você já recebe. Também acompanha no Instagram, porque lá no Instagram, gente, eu posto sempre bem antes, assim, as coisas que estão acontecendo aqui. Eu já começo a dar uns... soltar um pouquinho lá, sabe? Então você já fica informadinha, tá bom? Fiquem com Deus e não esquece o like do amor também, que é muito importante. Até a próxima. Tchau, tchau!